Eu gostaria de saber qual o tratamento para caxumba. Oi, Fernanda. O tratamento para caxumba, ele é baseado principalmente no tratamento dos sintomas. Então, o médico prescreve os analgésicos e é importante também o repouso do paciente e a avaliação se aparecimento de algum tipo de complicação. A caxumba, ela pode ser transmitida a partir de 7 dias antes do início de sintomas até 9 dias após o aparecimento dos sintomas. Dessa forma, é importante que o doente ele permaneça em casa, isolado, sem contato com um grande número de pessoas, evitando aglomerações e que realmente ele só saia para um atendimento médico. Outra coisa importante é a vacinação, para evitar o aparecimento de novos casos. A vacina, ela é oferecida na rede pública de saúde, ela é oferecida a partir dos 12 meses de idade, uma dose, que é a tríplice viral, e depois, que protege então de sarampo, caxumba e rubéola, e depois uma segunda dose aos 15 meses, que é sarampo, caxumba, rubéola e varicela. Todas as pessoas entre 2 e 19 anos precisam ter duas doses da vacina. De 19 a 49 anos, de 20, desculpe, a 49 anos, uma dose. A vacina, se você não tem certeza, se você já tomou, se você está em dia ou com algum tipo de atraso, você pode procurar uma sala de vacinas do SUS, que a pessoa que estiver lá vai fazer uma leitura do seu cartão e vai te orientar caso seja necessário aplicar alguma das vacinas.